Muito bem, programa Comunidade ao vivo aqui na Band. E olha, eu recebo com muita alegria aqui nos estúdios a dona Rose Cleide e também o Obed, seu filho. Sejam bem-vindos, bom dia. Bom dia. Tudo bem, a senhora está aqui Tudo por uma bem? missão especial, né? Sim. Seus filhos se reuniram, alguns amigos, e a senhora vai fazer um bingo agora nesse sábado, para que a senhora possa construir sua casinha. Como é que está lá a sua casinha hoje? A minha casinha está muito Tá acabada, periga, tá perigando. tá muito perigada. Como a gente diz no sertão, né? Tá perigando cair. E a senhora É, tem ela está medo muito dela? fraca. A senhora tem medo de acontecer alguma coisa com a senhora, com essa Tenho, eu casa? tenho, porque as madeiras estão tudo estragadas. No inverno, a gente tanto faz estar lá dentro como estar lá fora, porque molha tudo. Moia Tudo, tudo? Oh, tudo. meu Deus do céu. Tanto faz ser pela parede como Tem pelo imagens teto. aqui, ó. Tem imagens aqui da casinha dela, Pois. gente. Aqui é no setor Santa Rita, em Araguaína. É. Aqui em Santa Rita. O pessoal entendeu, Santa Rita é lá no Araguaína Sul, bem no finalzinho, né, Abel? Isso, pertinho do Simba. Pertinho do Simba lá. Isso. Olha só a situação. Aí vai ter um bingo. O bingo vai acontecer depois de amanhã no Farturão. Tem imagem do bingo aí, Rodrigo? Foi passado? Aí tá aí, ó. Bingo beneficente em prol da construção da casa da dona Rosicléia. Vai ser no Bar e Mercearia, lá no Farturão, na Barraria. E vai só. Rapaz, tem uns prêmios interessantes aqui, viu, Obed? O que tem ali, ó? O primeiro prêmio será duas caixas de cerveja e um frango assado. E o segundo prêmio será um bezerro. Maravilha. Quanto é que tá custando a cartela do bingo? A cartela hoje custa apenas R$ 10. R$ 10 concorre a um bezerro, que vale muito dinheiro. E tem tudo também para ajudar, né? E dá até para tomar uma. Olha só, se a pessoa comprar e não tiver lá na hora, tá? Tem que estar na hora, né? Sim, não, a gente. Como é no Farturão, muitas pessoas não vão poder ir. A gente vai criar um grupo e vamos fazer ao vivo para as pessoas conferirem de casa a Então cartela. vai transferir ao vivo. A pessoa Sim, pode gritar o isso. bingo daqui. Aí a gente Já organiza, isso, confere confere pelo vídeo, tudinho. né? Tá Isso. bom então. Olha, gente, pra gente ajudar, vai ter música ao vivo também. Deixa eu olhar aqui de perto aqui, ó. Vai ter música ao vivo, vai ter o Pedro Ivo, o Forró do Val. E para você comprar ou ligar, o telefone é o mesmo aí, né, Alberto? Isso, é o mesmo. 63992 711696. 63992 711696. Dona Rosicléia, faz aí o pedido pro pessoal comprar sua cartela do bingo para a senhora, dona Rosicléia. Fecha nela aqui, Marcelo Costa. Diz aí, dá um recado pro pessoal de casa. E eu peço que quem puder me ajudar, me ajude, que realmente estou precisando e fico muito agradecida Tá por bom. quem puder me ajudar. Maravilha, Obed, obrigado, viu? Conta com a gente. Vamos divulgar isso aqui nas redes sociais. Vou mandar esse corte aí para espalhar, tá bom? Tudo bem. Um abraço, sucesso para quem tá ajudando. Parabéns para você que ajuda também.